Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Então, aqui, continuando, agora a parte das costas, tá? Então, aqui no nozinho, eu vou fazer um, onde tem a emenda. Tá? Então, aqui, ó, no ponto alto atravessado, eu vou fazer dois aqui. Tá? E aqui, no espaço seguinte, pulando aqui o nozinho, eu vou fazer mais dois. Ok? Agora, aqui é o seguinte, aqui, ó, tem a parte reta, tá? E aqui eu vou fazer um ponto alto, pulando aqui, ó, o ponto baixo, começando aqui da correntinha, tá? Eu vou fazer um ponto alto para cada ponto. Então, aqui nas correntinhas tem cinco correntinhas. Eu vou fazer cinco pontos altos. Aqui no grupinho tem três, eu vou fazer três pontos altos, tá? Aqui tem cinco correntinhas, vou fazer cinco pontos altos. Ok, e aqui no ponto baixo eu pulo, ok, e já sigo fazendo no próximo espaço, tá bom? Então, aqui eu tô no finzinho, tá? Aqui é onde tem os dois pontos altos fechados juntos, ponto V, e aqui, ó, as correntinhas iniciais, tá? Então, aqui no ponto alto atravessado, vou fazer dois, um e dois, tá? Aí eu venho aqui diretamente dentro do ponto V, faço um ponto alto. Aqui no ponto alto do ponto V, eu faço um ponto alto. E aqui do ponto alto atravessado, vou fazer um, dois e três, tá? Então aqui eu preciso fazer mais um, que aqui no comecinho é quatro, né? Então aqui eu faço um ponto alto, vem aqui na terceira correntinha aqui, ó, tá, do grupinho do ponto alto aqui, e faço um ponto baixíssimo. Aqui eu vou cortar o meu fio, ok? Então, olha só como ficou, tá? Não pode estar em excesso, né, para não ficar assim enrugado. E também não pode estar repuxado, né? Se ficar repuxado, fica muito feio, tá bom? Então, ele ficando assentadinho assim, fica perfeito, ok? Então, agora, eu vou fazer o próximo acabamento. E por último, eu vou deixar a manga. Por quê? Porque eu tenho poucos novelos, né? Então, com o que sobrar, eu vou fazer a manga. E eu não vou fazer a manga igual a blusa. Tá? Depois vocês vão ver, eu vou usar o mesmo ponto que eu usei para fazer a blusa. Então agora eu vou fazer o acabamento, tá, aqui em volta, tá bom? Então a peça tá assim, eu venho aqui embaixo nessa parte aqui, ó, na primeira carreira onde tem o ponto alto, na correntinha, na primeira correntinha, eu amarro meu fio aqui, ok? Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Então agora eu vou intercalar, tá? Eu faço aqui uma, duas, três, quatro correntinhas. Então, uma vez eu vou pegar aqui na junção, ok? Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. E uma vez eu vou pegar aqui no espaço. Então, eu pulo esse espaço, a junção e aqui no espaço, tá? Agora eu faço novamente na junção. Então, eu faço as quatro correntinhas, tá? Pulo essa junção, esse espaço e venho aqui na próxima. Então, aqui eu já fiz três argolinhas. Então, no próximo é espaço.
aqui 2, 3, 4. Então, aqui no espaço, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4. Então, no próximo é a junção. Então, aqui eu já fiz 1, 2, 3, 4, 5 argolinhas. Então, vou fazer aqui 1, 2, 3, 4. Na próxima é aqui no espaço, tá? Então, agora que eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, eu vou repetir novamente, ó. 1, 2, 3, 4. Então, aqui eu peguei no espaço, eu vou repetir aqui, ó, novamente no espaço. Agora eu começo tudo novamente, eu faço mais 6 argolinhas e na próxima, se pegar aqui na junção, então na próxima eu vou fazer também na junção. Se for no espaço, eu faço novamente no espaço. Então, a cada 6 argolinhas eu mudo, tá? 1, 2, 3, 4. Aí eu pulo aqui o espaço, bem no próximo. Agora eu tenho que pegar na junção. 1, 2, 3, 4. E eu pego aqui na junção. Ok? É dessa forma que eu vou fazer, tá bom? Agora que eu cheguei nesta parte aqui, tá? Eu vou fazer assim, ó. Aqui eu parei na junção, tá? Então, aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Eu vou contar aqui o ponto alto. 1, 2, aqui no terceiro. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Pulo 1, 2, aqui no terceiro. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Pulo 1, 2, aqui no terceiro. Então, agora que eu fiz 3 argolinhas, pulando 2, aqui no quarto, vou pular 3. 1, 2, 3, 4 correntinhas, pulo 1, 2, 3, aqui no quarto. Agora, eu vou repetir novamente, 3 argolinhas, pulando 2, e no quarto, eu pulo 3. 3 argolinhas, pulando 2, e no quarto, pulo 3, ok? Então, é nessa parte, eu vou seguir fazendo desta forma, tá bom? Depois, na outra parte da frente, é só repetir aqui, ó, do jeito que eu fiz aqui, tá bom? E aqui na parte das costas, eu vou fazer igual aqui, tá? 3 argolinhas pulando 2, e no quarto eu pulo 3. Então, aqui no finalzinho, eu fiz as 4 correntinhas, vem aqui, ó. Mesmo lugar onde eu iniciei o trabalho, tá? E faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas e vou virar o trabalho e vou continuar fazendo as argolinhas. Então, aqui no primeiro espaço eu faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aqui na próxima eu faço um ponto baixo e vou seguir fazendo. Aqui você pode fazer quantas carreiras você precisar, ok? Na hora que você vestir e essas duas partes aqui der para ficar assim juntinhas, é sinal que já tá bom, ok? Então, aqui para terminar, eu faço uma correntinha e um ponto alto aqui no ponto baixo, tá? Onde eu iniciei. Bom, aqui pra mim eu vou fazer apenas duas carreiras, tá? Então, vocês podem estar fazendo maior aqui sem problema nenhum, tá? Eu fiz alteração na blusa, depois eu vou estar explicando pra vocês, ok? Então, eu preciso somente de duas carreiras e eu vou ficar com 4 carreiras aqui na parte da frente, na parte de baixo, eu vou ficar com 2. Tá? Então, agora, eu vou fazer aqui, ó, uma correntinha, vou virar aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo e vou seguir fazendo uma, duas, três, quatro correntinhas e aqui na argolinha, um ponto baixo. Eu vou fazer, normalmente, tá? É o ponto escama,
até chegar aqui na outra parte, ok? Até aqui. Quando eu chegar aqui, eu vou dar a volta na peça inteira, tá? E aí eu venho mostrar para vocês como fazer. Então, chegando aqui no finalzinho, tá? Eu tenho aqui a última argolinha, eu venho aqui, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas e venho nesse mesmo espaço novamente, fazendo um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Agora eu vou virar a minha peça e vou fazer aqui na parte de baixo da blusa, tá? Onde tem a carreirinha aqui de ponto alto. Então aqui, vou pular um, dois aqui no terceiro, faço um ponto baixo. Então aqui eu já fiz uma argolinha. Um, dois, três, quatro correntinhas. Vou pular um, dois aqui no terceiro. Um ponto baixo, um, dois, três, quatro correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Então aqui eu já fiz três argolinhas, pulando dois pontos. Agora eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Eu vou pular aqui, ó, um, dois, três aqui no quarto, um ponto baixo. É dessa forma que eu vou seguir fazendo. Eu faço três argolinhas pulando dois pontos e uma argolinha pulando três pontos. Aí aqui eu vou repetir: três argolinhas pulando dois, uma argolinha pulando três, três argolinhas pulando dois, uma argolinha pulando três, ok?